Ônibus são incendiados por criminosos em Duque de Caxias, a Baixada Fluminense. Segundo a Polícia Militar, os veículos foram alvos de ações de criminosos após um blindado da corporação enguiçar durante um patrulhamento. Eu recebi de lá a informação que teria sido um criminoso que teria sido baleado e por isso eles botaram fogo em ônibus. Vamos ver na reportagem a partir de agora na tela. Os vídeos mostram os coletivos ainda em chamas na Avenida Presidente Kennedy, na altura de Gramacho, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Nossa, Deus, olha só a quantidade de fogo aqui. Aí, rapaziada, Gramacho, ó, não vem não, hein? Chapa tá quente no Gramacho, hein? Dois ônibus foram incendiados. O ataque causou transtornos no trânsito da região e deixaram motoristas assustados. Quem puder evitar essa parte da reta aqui, evitem. Tacaram fogo agora. Segundo a Polícia Militar, os veículos foram alvo de ações de criminosos após um caveirão da corporação enguiçar durante o patrulhamento próximo à comunidade do Barro Vermelho. Os bombeiros foram acionados para combater as chamas. A PM informou que o policiamento segue reforçado na região e disse que não houve confronto com os criminosos. Em nota, a Federação das Empresas de Mobilidade do Estado do Rio de Janeiro disse que repudia os ataques criminosos a dois ônibus novos da empresa Santo Antônio e que em 15 dias já são 4 casos de incêndios a ônibus registrados neste primeiro mês do ano no Estado do Rio. Narração de Jucimara Pontes. Quero brigar com Jucimara, que só vai almoçar com Jefferson Monteiro lá da TV Globo. Com a gente diz que nunca tem dinheiro. Aí vai almoçar com o povo? Tá cheia de dinheiro. Jucimar, tô reclamando aqui agora. E a minha chefe de reportagem agora, que um dia editora-chefe, cadê uma coisa? A Isabela Masi vai fazer aniversário, vai fazer um mega evento, não quer chamar ninguém. Agora, doutora, voltando a falar ali de Duque de Caxias, o que chama atenção foi que a polícia disse que esse blindado teria quebrado e isso excitou a violência das pessoas. Só que em várias redes sociais, as pessoas denunciaram que um criminoso, que seria do Comando Vermelho, teria sido baleado numa ação da polícia e, para evitar que a polícia fizesse operação, eles começaram a botar fogo em ônibus. O que não pode é prejudicar a população, que um ônibus daquele, novo em folha, custa quase 800 mil. É. E são menos 2 para a população. É o povão, né, que anda apertado nos ônibus e o tráfico, para variar, atrapalhando a vida Sim. das pessoas. O tráfico nunca ajuda as pessoas. E eu acho tão interessante que tem gente que ainda diz que tráfico é um crime sem violência e sem grave ameaça. Que ilusão, né? A ameaça aí, a violência aí, quem não se liga com eles é morto, é espancado. Então tem muita violência e muita grave ameaça no crime de tráfico de drogas. Só que, infelizmente, por mais que a polícia atue e faça tudo nesses locais, parece que a bandidagem vem, já recruta as sementes do mal para levar o terror para a população. É, os meninos, né, os jovens, ficam iludidos, né, com aquele dinheiro, com, sabe, mulheres dando em cima. Isso é ilusão. O fim é prisão ou morte. Olha só, gente, lembra daquele período temporal que a gente falou aqui no Rio de Janeiro, daquela professora, daquela cabeleireira que estava no carro com o marido, que foi arrastado, que eu estava lá e mostrei a reportagem aqui. O pessoal da família mandou assim para mim agora. Caio, ó, nada ainda, meu amigo. 17 dias hoje de buscas e até agora ela não foi encontrada. Mas devagar, né, a gente vai tentar achá-la. Pede ajuda do Corpo de Bombeiros para continuar se empenhando para tentar encontrar a cabeleireira, porque a família está vivendo toda essa dor. O recado está dado aqui, a gente pede ajuda do bombeiro. E você aí ao longo do Rio Botas, se vir alguma coisa, chama o bombeiro para ajudar essa família. 17 dias de dor para esse pessoal que foi vítima daquele forte temporal que atingiu o estado do Rio de Janeiro.